Agora o que não pode faltar, galerinha, que vocês estão esperando aí, o famoso Gear 5. Vixe, eu fui atingido. Será que não vim morrer? Claro que não. Ouça os tambores de libertação. Carro alto clarão. Veja o poder. Yo, yo. Aí, galera, aqui, ó. Só umas printzinhas da edição, ó. Tá ficando bonito, não tá não, velho? Ah, mano, que é isso, cara?